الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, na aula de tafsir para o dia de hoje inicia a partir do versículo 9, de acordo com a contagem que aqui tenho. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz, no Surat Hud, Bismillahirrahmanirrahim, وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَأُوسٌ كَفُورٌ. O versículo 9, o versículo 10, quase até o versículo 11, aparece como uma espécie de introdução, porque há uma coisa que o Surat vai abordar, há um aspecto que o Surat vai abordar, mas antes disso inicia por uma introdução, e esta introdução gira em torno de algumas características do próprio ser humano. A natureza do ser humano. وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً. A palavra أَذَقْنَا vem de ذَوْق, que é saborear. Não é propriamente comer, mas é saborear. Então, aqui Allah diz que quando nós fazemos com que o ser humano saboreie parte da nossa misericórdia. Rahma. Rahma é tudo o que é de bom que Allah subhanahu wa ta'ala envia para o ser humano. Tudo é rahma. Porque realmente é a manifestação da misericórdia de Allah. O ar que nós respiramos é rahma. A água fresca que bebemos é rahma. O alimento saudável que consumimos é rahma. A roupa que vestimos é rahma. A saúde que temos é rahma. Portanto, tudo que é de bom que Allah nos envia é rahma, misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz que quando nós enviamos parte da nossa misericórdia, daquilo que é bom para o ser humano, e ele só saboreia, só sente um pouco só do rahma de Allah. ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ. Depois de ele saborear o rahma, sentir o sabor do rahma, Allah subhanahu wa ta'ala retira-lhe esse rahma. Por exemplo, o nascimento de uma criança é um momento de grande alegria. A família toda regozija, porque é mais um membro da família. Tem um momento de alegria. E isso é rahma. Quando Allah nos agracia com um filho, é rahma. Mas depois Allah tira-nos este rahma. Leva aquela criança, morre. Ou Allah concede-nos bens. E depois retira-nos aqueles bens. Como é que o ser humano se sente quando isto acontece? É o que o Qur'an al-Karim diz. Innahu layausun kafur. Duas coisas acontecem no ser humano. Layausun. Aliás, é o desespero. Ele entra em desespero. Vejamos. Nós vivemos no passado sem esta tecnologia da comunicação, a tecnologia que temos hoje. Ninguém conhecia redes sociais, WhatsApp, Facebook, telefone, agora touch. Ninguém conhecia estas coisas.
Mas Allah subhanahu wa ta'ala agraciou-nos com essas coisas. Hoje, quando a pessoa fica sem comunicação ou não tem um telefone moderno, como é que se sente? Entra em desespero. Coitado de mim, sou o mais pobre, sou desgraçado. Este é o ser humano. Layausun kafur. Estimados irmãos, a palavra kufr no Coran al-Karim tem dois sentidos. Kafir pode ser um descrente, alguém que tomou conhecimento da mensagem e rejeitou. Este é um kafir, porque não acreditou na mensagem. Kafir significa também, no Coran, ingratidão. Quando alguém não agradece a Allah aquilo que Allah lhe dá, este é kafir. E porque o contexto aqui é de rahma, então a palavra kafur pode significar ingratidão. Ele torna-se desesperado, ingrato. Esquece aquilo que Allah lhe deu no passado, tudo que aconteceu na vida dele de bom, por causa de uma coisa que Allah lhe retirou. Ele logo perde o equilíbrio, como se nunca tivesse recebido algo de bom por parte de Allah. Mas ao mesmo tempo, esta situação também pode conduzir à descrença. Quando a pessoa pensa que, já que Allah não me deu nada, então significa que este dini é falso. Então corre, vai para os curandeiros, vai para sítios onde há promessas de bens e deixa o Islam por causa desta situação. Quando voltamos para as duas palavras Ya'us e Kafur, a palavra Ya'us começa com Lam. O Lam não faz parte da palavra. Laya'usun. Este Lam, o que é que está a fazer aqui? Este Lam pode ser Lam de juramento, como se Allah estivesse a jurar que o ser humano torna-se desesperado por causa disso. Quer dizer, não há dúvidas. O lamo pode também consolidar o conteúdo que a própria palavra exprime. Quer dizer, no fim, o que Allah quer nos dizer é que o ser humano não foge desta regra. Mas a palavra Ya'us e Kafur, a estrutura destas duas palavras, em que posição se encontram as duas palavras? Ya'us e Kafur. Ya'us, que é desesperado. Kafur, ingrato. Aparecem no grau superlativo absoluto. Para nos dizer o quê? Para nos dizer que esta tem sido a natureza do ser humano. Sempre que acontece isto, ele logo torna-se desesperado. E a realidade disso conseguimos ver, senão não estaríamos todos os dias a reclamar da vida. Faz calor, reclamamos. Faz frio, reclamamos. Chove, reclamamos. Não chove, reclamamos. Quando é que nós não reclamamos? Há pessoas que nas suas reclamações exageram, até dizem assim: será que Allah não viu outra pessoa para lhe tirar o filho além de mim? Quando é que nós não reclamamos? Então, esta é a natureza do ser humano. Então, Allah, quando nos dá algo de bom, depois retira, nós logo entramos em desespero. Entramos na ingratidão. E a ingratidão e o desespero podem nos levar para fora do Islam. Então, temos que ter cuidado. E aí, torna-se num terreno fértil para o Shaitan poder trabalhar. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ. Quando nós permitimos que o ser humano desfrute daquilo que é bom,
depois que foi assolado por uma adversidade, massatou, só tocou-lhe pouco. A palavra mas significa tocar. Isto é, este ser humano estava numa vida boa. Emprego, está a andar bem, tem uma casa, tem filhos, está, não há doenças, está muito bem. Viveu durante 20, 30, 40 anos. Não sabe o que é problema. De repente, nesse dia, acorda doente. Allah tocou-lhe apenas com uma adversidade. وَلَا إِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ. Ou, indo diretamente ao versículo, é que quando Allah subhanahu wa ta'ala permite que esta pessoa sinta o sabor de desfrutar de boas coisas depois de uma adversidade que lhe assolou. Estava doente, de repente melhorou. Estava pobre, de repente enriqueceu. Estava na miséria, de repente Allah abriu-lhe as portas. As coisas estão a correr bem. لَا يَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي. O que é que ele diz? Diz assim, vejam só, eu tenho sorte. Aquela desgraça já foi, adeus. A partir de hoje já não há mais desgraça. ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي. O que é que ele faz perante esses benefícios com que Allah lhe agraciou? إِنَّهُ لَفَرِحٌ فخور. Farih. A palavra farah significa satisfação. É pecado sentir satisfação? Você quando bebe água fresca sente satisfação, isso não é pecado. Mas a palavra lafarihun aqui, al-farah, satisfação aqui, não quer dizer essa satisfação natural, não. Essa satisfação aqui referida é aquela satisfação que nos leva a desenvolvermos complexo de superioridade. Fakhur torna-se arrogante, jactancioso. Então, estimados irmãos, vejam o que os dois versículos estão a explicar. Nós, como seres humanos, fugimos dessa regra. Se encontra alguém triste, está no masjid, veio e fez o salat dele, mas está triste. Então, quando está a sair do masjid, de repente, para um bai aí com um carrão do último grito e chama, meu irmão, anda cá. Desde ontem que estou a pensar em ti, estava a tentar aqui conversar contigo, tem alguma coisa aqui para te ajudar? Logo tira do bolso um cheque, 200, 300 mil meticais, dá-lhe, ou mais do que isso, dá-lhe, toma lá. Como é que aquela pessoa fica naquele momento? Sai dali a correr, a adrenalina já apanhou o sangue, já está a correr bem, mas acabou de sair aqui bem triste. Esta é a natureza do ser humano. E por que é a natureza do ser humano assim? Porque o ser humano só pensa no momento presente, não olha para o passado, não olha para o futuro. E o ser humano, por natureza, ele presta mais atenção nas coisas negativas. Quer dizer, você pode fazer o bem para ele o tempo todo. No dia que você falhar, vai te marcar para o resto da vida por causa dessa falha. Vai esquecer o bem que você fez, ele esquece tudo. E quando recebe bens, já é outra pessoa. Mas, na verdade, os bens materiais, estimados irmãos, não mudam a ninguém. As pessoas dizem que, olha, aquele fulano, quando não tinha, era humilde. Agora que já tem, tornou-se arrogante. Não, ele mesmo, quando não tinha, já era arrogante. Só que ainda não tinha encontrado um ambiente favorável para manifestar essa arrogância. Então, os bens materiais criaram-lhe essas condições. Ele já tinha predisposição de ser arrogante. Então, agora encontrou oportunidade. Como ele sabe que o rico, quando fala, ninguém lhe faz frente, então ele fala de qualquer maneira.
Nos seres humanos, esta é a natureza do ser humano. Allah subhanahu wa ta'ala exceptuou algumas pessoas. Há pessoas que não são assim. Quem são? Illa alladhina sabaru wa amilu salihat. Excepto aqueles que tiveram paciência, sobre, perseverança, wa amilu salihat, e produziram obras virtuosas, praticaram atos virtuosos. E esta parte do versículo, o Nabi sallallahu alaihi wasallam vem reforçar quando diz no hadith: Walladhi nafsi biyadi, juro por aquele em cujas mãos está a minha alma, la yusibu al-mu'mina hammun wala ghammun, não há nada que atinja ao crente, hammun, preocupação, ghammun, aflição, wala nasabun, cansaço, wala wasabun, fome, wala hazanun, ou tristeza, hatta shawkata yushakuha, até o pico que ele encontra pelo caminho e lhe pica. Você passa numa zona da espinhosa e algo te pica. Até isso, tudo isto que acontece com o crente, illa kaffara Allahu anhu biha min khataya, através disso Allah perdoa-lhe os pecados. Isso só acontece com o crente. O crente, não há dor que sente no corpo físico ou no seu espírito. Não há nada que acontece ao crente que lhe traz desconforto sem que Allah tenha que perdoar os seus pecados através dessa dor. O crente está neste privilégio. Você está a andar, até o cansaço. Você saiu, foi fazer um trabalho, voltaste cansado. Através desse cansaço, Allah perdoa os seus pecados. Voltaste do serviço, estás com fome. Ou voltaste do masjid, estás com fome. Através dessa fome, Allah perdoa seus pecados. Estás triste, estás aflito, estás preocupado. Tudo isso serve para apagar os pecados. Já viram, estimados irmãos, o privilégio que há aqui? Num outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ, ele jura por Allah, لَا يَقْضِ اللَّهُ لِلْمُؤْمِنِ قَضَاءً, Allah não decreta nada ao crente, إِلَّا كَانَ خَيْرًا لَهُ, sem que seja algo de bom para ele. إِنْ أَصَابَتْهُ سَرَّاءٌ فَشَكَرَ, quando algo de bom lhe sucede, ele sente alegria e agradece. Kana khayran lahu, então esse agradecimento torna-se num ibadah, num ato de adoração, e Allah recompensa-lhe. Wa in asabathu darra, quando algo de mal acontece-lhe também, fasabar, ele tem paciência, é perseverante. Kana khayran lahu, também a perseverança é algo de bom para ele. وَلَيْسَ ذَلِكَ لِأَحَدٍ غَيْرِ الْمُؤْمِنِ, e isso não acontece senão com um crente. É por isso que Allah exceptuou os crentes desta natureza. O crente, quando acontece algo de bom, ele recebe alhamdulillah, não se torna arrogante. Quando acontece algo de mal, tentou uma coisa, não conseguiu, diz alhamdulillah, tem sobra. Não anda aí a queixar-se que Allah é esse que não me vê. Depois diz que é misericordioso. Onde é que está a misericórdia dele? Eu aqui a sofrer. Um crente não faz essas coisas. Então, nós temos que treinar o nosso espírito. Temos que treinar a nós mesmos para atingirmos este nível. É por isso que as pessoas que não entendem a linguagem do imã, quando olham para o crente, acham que ele é um parvo. Ah, este aceita tudo. Ah, esta vida dele é assim. Tudo que acontece, alhamdulillah. Você vai comer, alhamdulillah. Salam aleikum, até quando? Eles acham que ele é parvo, mas é a pessoa mais inteligente. Ele vai queixar,
vai queixar-se de Allah perante as suas criaturas? Isso é respeito? Então, é por essa razão que estas pessoas, Allah subhanahu wa ta'ala preparou uma recompensa para elas. Diz: Ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Esses terão indulgência de seu Senhor, wa ajrun kabir, e uma magnífica recompensa. Estimados irmãos, para obter isso não precisa de nenhum investimento. É só decidir. É só direcionar a nossa vontade só para isto. E depois, reparo, a pessoa quando aprende, aconteceu algo de bom, alhamdulillah. Aconteceu algo de mal, alhamdulillah ala kulli hal. Ou inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Pronto. Quando você aprende isto, e acontece o mal na sua vida, você não vai precisar de centros de reabilitação. Não vai precisar de psicólogos para irem te ajudar a aceitar essa situação. Só alguém com falta de imã é que precisa dessas coisas. É que se você tem imã, sabe que tudo o que acontece vem da parte de Allah. E o decreto de Allah ninguém altera. Se você aceita de bom grado, és recompensado. E se não queres aceitar, na mesma vai sofrer as consequências. Para que centro você vai se dirigir? Vais ter com um ser humano e ele vai te dizer: olha, meu irmão, essas coisas, a vida é assim mesmo. Tens que aceitar. Olha para frente. A vida é para frente. Allah não te disse isso melhor até do que isso no Coran? Agora, o psicólogo, sim, vai te ajudar a aceitar, mas não vai te recompensar. Se você decidir que, olha, sim senhor, senhor psicólogo, eu já ouvi e vou aceitar. Ele depois não vai te dar recompensa pela tua paciência. Agora, Allah dá-te. Se você aceitar, Allah vai te dar. Então, o nosso maior psicólogo, estimados irmãos, é o Coran. É o Coran. É por isso que os álimos diziam assim: se você quer conversar com Allah, recita o Coran. Se você quer que Allah fale contigo, recita o Coran. Porque são palavras dele. Queres falar com Allah, faça salat. No salat você encontra o conforto. Por esta razão, Nabi sallallahu alaihi wasallam, conforme os sahabas diziam, que era Rasulullah, "Iza hazabahu amrun faz'a ila salat." O Nabi, quando fosse atingido por qualquer tipo de preocupação, onde é que ele se refugiava? No salat. No, o Nabi não dizia assim, quer dizer, estou preocupado, pronto, então saía logo para uma praia, para ir desanuviar. Não. Então, por que que Allah subhanahu wa ta'ala nos fala desta natureza do ser humano? É que esta natureza do ser humano, esta natureza ingrata, a natureza desesperada do ser humano perante as adversidades da vida, às vezes interferem na mensagem do Islã. Você quer aceitar, não é? Você quer aceitar, aconteceu alguma coisa, uma desgraça, você está no masjid, ouviu o Coran, Allah está a dizer, mashallah, alhamdulillah, vou aceitar. Mas chegas a casa, apanhas, a tua própria família ainda não aceitou. Ela cai por cima de ti. Porque você não faz nada. Porque você devia ter feito isto. Então, a ver a maneira como esta natureza depois interfere. Então, você escolhe, não, tenha lá sobre. Hoje aconteceu-nos, amanhã Allah vai nos dar. Inshallah, vamos conseguir ultrapassar. Inshallah, inshallah, de quê? É o que você está a ouvir em casa. Não é? E depois também vais ouvir na vizinhança: ah, vizinho, não pode ser assim. Inshallah, até quando você vai comer, inshallah. E isto vai fazer com que você venha já a fazer uma nova leitura da tua própria crença. Ah, então, para não estar aqui mal com esta gente, quero agradar, porque também não queres chatices em casa. Então, o que é que você vai fazer?
vais deixar parte do Dini por causa dessas interferências. Então ali, a partir dessa altura, nem que tenhas que cometer o haram para satisfazer as pessoas lá em casa, você vai fazer. Então é por isso que o Corão Karim nos fala aqui. Então diz o Nabi sallallahu alaihi wasallam, porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam também era um ser humano, ele sentia como qualquer ser humano. Então Allah diz: فَلَعَلَّكَ تَارِكُمْ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ. Talvez tu possas deixar parte que te é revelado, parte daquilo que te é revelado. وَضَائِقُمْ بِهِ صَدْرُكَ. E talvez possas sentir um constrangimento no teu coração. Por quê? أَيْ يَقُولُ. Por eles terem dito: Laula unzila alayhi kanzun. Por que que Allah não lhe deu riqueza se ele é profeta? Ou jaa ma'ahu malak. Se ele é profeta, mensageiro, por que que Allah não enviou um anjo para caminhar com ele para divulgar este din? Estão a perceber, estimados irmãos, este ponto aqui? É isso que nós ouvimos quando estamos em casa. Olha, você foi fazer salat. Se você faz tanto salat, tanto dua, por que que Allah não te dá? Eu que não faço salat, veja lá o que que eu tenho. Está a ver o shaitan como pode aproveitar estas coisas? Então nós temos que ser cautelosos. Porque esta natureza humana acaba interferindo na nossa relação com este din. Bom, pronto, então vou deixar um pouco. Se você tinha o hábito de fazer tahajjud, já não vais fazer. Estás sentado a noite toda a pensar: amanhã como é que eu vou fazer para conseguir aquilo que a minha família quer? Pediram-me micro-ondas aqui, se eu não trazer, é o qiyamat. E agora? Já nem tahajjud. Amanhã, se também não consegues micro-ondas, e é guerra em casa. Valeu a pena deixar um parte do dini de Allah para agradar as pessoas, mesmo que seja a nossa família? Valeu a pena? Não. Então, isso também acontecia com o Nabi. Ele era humano. Ele ouvia estas palavras. Este que diz que é mensageiro. Mas ele é um pobre. Por que que Allah não lhe manda uma riqueza? Se ele é profeta, o doar dele é aceito. As pessoas dizem isso. Então, se ele é profeta, por que que Allah não envia um anjo para caminhar com ele? Isto tudo revela o quê? Para os descrentes, revela a ignorância. Eles ainda não compreenderam o objetivo da mensagem e a finalidade da mensagem. A finalidade da mensagem não é para tornar a pessoa que transmite esta mensagem num mutante. Não. A finalidade da mensagem é apenas uma coisa só. Diz: Innama anta nadhir. Tu és tão somente admoestador. Só. Não te preocupes com o que eles dizem. Porque a tua missão resume-se apenas em admoestar. Anuncia-lhes o Islã, admoesta. Quem quiser aceitar, aceita. Não quer, paciência. Wallahu ala kulli shay'in wakil. E Allah subhanahu wa ta'ala, ele que é o tutor e o protetor de todas as coisas. Quer dizer, isso que eles estão a te pedir não depende de ti. Isso depende de Allah. Allah, se quiser, vai te dar. Se não quiser, não te vai dar. Então, o Nabi também, alayhi salatu wasalam, sofria com estas coisas. Repare que uma vez um senhor foi ter com um alimo. Chegou lá e disse: Sheikh, eu tenho uma preocupação. O que é que foi? Diz que eu vinha porque o meu filho foi encarcerado. O meu filho foi encarcerado. Então, como o senhor é um álimo, né? Então, eu queria que fosse interceder por mim, para deixar meu filho livre. Quero a sua ajuda. Então, é para falar com quem?
Fala com o superior. É para o senhor falar com o superior. Para deixar meu filho. Está bem. Espera aí. O Sheikh tirou a muçola dele, pôs à frente, levantou, fez 2 rakats. Ali mesmo fez 2. Então deu salam. Aquele senhor, eu vim pedir ajuda a este senhor, em vez de ir ajudar, está aqui a fazer o salat. Depois de dar salam, perguntou, Sheikh, o meu pedido. Disse, não, estive a tratar mesmo agora o seu pedido. Disseste-me para falar com o superior, estive a falar com ele agora. Disse, o senhor está a gozar comigo. Eu estou a dizer para ir falar com o rei, para deixar o meu filho. O senhor está a dizer que já falou com ele? Diz que sim, eu falei com o rei dos reis. Ele é que vai dar ordens. Enquanto estavam a conversar, o filho dele estava a vir. E ele perguntou, o que é que se passou? Diz que também nem eu sei. Só fui chamado e o senhor levou embora. Na verdade, ele pediu. Meus irmãos, se experimentarem fazer isso em vossas casas, já imaginam o que é que vai acontecer. Estamos aqui com fome, não temos nada. Está bem, então vou pedir quem pode nos dar. Você põe o seu muçola, faz 2 rakats, vai pedir a Allah. Porque hoje o imã já desapareceu, as pessoas não têm imã. Só confiam nas coisas materiais. Se você diz agora, olha, faça doa. Você está a gozar comigo, fazer doa. Eu sou tão aflito, você está a me mandar fazer doa. Então, porque desapareceu. Então, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, então, ele foi dito que, olha, talvez isso possa te fazer deixar parte daquilo que te é revelado, mas não faça. E isso não deve te deixar triste, porque não é a tua missão. A missão dos Sheikh, estimados irmãos, não é fazer doãs milagrosos para vos tornar ricos. Ele próprio não tem essa riqueza. Como é que vai vos tornar rico? Então as pessoas quando vêm ter conosco, dizem, olha, Sheikh, eu estou numa situação, correram comigo no emprego e agora, pronto, estou a pedir um doã. Você explica, as pessoas não aceitam. Mas afinal, que tipo de Sheikh é o senhor se não sabe fazer doã? Porque qual é o doã que as pessoas querem? Eles querem o doã, aquilo que encontram lá no curandeiro. Basta ele chegar, você pegar qualquer livro escrito em árabe, mesmo que seja jornal ou revista, só porque está escrito em árabe. Rasga uma página, pergunta qual é o seu nome e nome da sua mãe, e ele diz, então você escreva ali, tá, dobra aquilo, dá. Ele até vai te pagar. Olha, isto aqui é terrível. 10 mil meticais ou 30 mil, ele vai tirar. Porque a força dele, a energia dele, está toda concentrada na realização do seu desejo, a coisa acontece, ele diz que então foi aquilo que o Sheikh me deu, aquele senhor, não vale a pena. Mas ele deu-te revista só, jornal. Só estava escrito em árabe, ele sabia que você não conhece árabe, naturalmente não ias ler. Am yaquluna iftara. Outra coisa que os descrentes faziam, diziam que não, este Qur'an é de Muhammad, alayhi salatu wassalam, forjou este Qur'an. Estimados irmãos, dizer que Muhammad forjou o Qur'an não foi uma ideia apenas dos árabes. Judeus e cristãos, até hoje os chamados orientalistas, ainda fazem tentativas titânicas para provar que o Qur'an al-Karim é uma cópia da Bíblia, por causa das semelhanças que encontram entre a Bíblia e o Alcorão. Como a Bíblia fala da história de Nabi Yusuf, o Corão também fala, então muitas regras, há coisas semelhantes, então dizem, estão a ver, o Corão é cópia, porque Muhammad alayhi salatu wasalam, veio depois de Moisés e Jesus. Você quando vai reconhecer um documento, você tem bilhete de identidade e tem já cópia do bilhete de identidade. Vais reconhecer o bilhete de identidade ou vais reconhecer a fotocópia? Vais reconhecer a fotocópia. E quando vais reconhecer a fotocópia, vão te pedir o original. Para poderem confrontar, sim senhor. Nunca o contrário, não se confronta o original com fotocópia. Confronta-se a fotocópia com o original.
Se sabemos disso, estimados irmãos, então vamos para esta questão, que o Corão é cópia da Bíblia. Como é que se justifica que o próprio Corão esteja a corrigir muita coisa errada que vem na Bíblia? Fotocópia, corrige o original. Nem tão pouco. Estimados irmãos, as semelhanças que existem entre a Bíblia e o Corão são mais uma prova de que a mensagem de todos os mensageiros vieram da mesma fonte. Só isso. Comprova que o Corão é um livro revelado. Só isso. Não que houve aqui cópia. Copiar o quê? O Corão negou a questão da paternidade divina. Negou. Disse, Qul hu Allahu ahad. Allah é único. Ele não gerou nem foi gerado. E nada é semelhante a ele. Portanto, não há nenhum ser humano que foi criado à imagem do Criador nos moldes em que as pessoas tentam explicar. Então, eles diziam que o Nabi alayhi salatu wasalam forjou o Coran. Am yaquluna iftarah? Ou então eles dizem que este Coran foi forjado? Tá bem, se foi forjado o Coran, qul, diz, diga a eles, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat. Tragam 10 surates forjados também, iguais aos surates do Coran. Vocês estão a dizer que Muhammad alayhi salatu wasalam forjou, ele inventou este Coran. Tragam lá 10 surates semelhantes aos surates do Coran. Vão lá forjar também. Ou não querem. No surat Yunus, Allah pedia apenas um surat. No surat Al-Kahf, Allah pediu o Coran todo. Trazeram um Coran igual ao Coran que Muhammad alayhi salatu wasalam trouxe. No surat Yunus diz só para trazer um surat. Neste surat aqui, surat Hud, está a dizer para trazer 10 surats. Para quê? Todo o Coran, 10 surats, um surat. Há alguns ânimos que defendem a ideia de que, não, aqui temos que compreender uma coisa. Embora venha isso em surats diferentes, quer dizer, primeiro Allah pediu o Coran todo, não conseguiram. Então baixou o desafio para 10 surats, que vem no surat Hud. Então, quando não conseguiram, baixou para um surat, que vem no surat Yunus. Isso até certo ponto pode ser convincente. Pode parecer convincente. Mas não. É que o surat Hud foi revelado depois do surat Yunus. Então, primeiro vieram os 10 surats. Quer dizer, primeiro veio um surat no Yunus, depois é que vieram 10. Então aí os árabes começam já a tentar se debruçar sobre este tema, como explicar isto. Parece uma coisa difícil, mas isto é fácil, estimados irmãos. É muito fácil de resolver, porque é olharmos. Quando Allah lançou este desafio das pessoas produzirem um Corão igual ao Corão, o desafio não se prende na quantidade de surates, prende-se na qualidade da revelação do Corão. Então, já que o desafio prende-se com a qualidade da revelação, não importa se é o Coran todo, ou 10, ou 1, ou 15 suras, seja lá o que for. Porque não podemos dizer que, se eles, 10 suras já é muito, mas 1 podem produzir. Não. Independentemente da quantidade. Então, nós não podemos perder isso de vista. Que o desafio está ligado à qualidade do Corão, que eles não vão conseguir produzir um Corão igual a este Corão. O desafio não se prende com a quantidade dos surates do Corão. Precisamos repetir isso? Ou está claro? Portanto, uma vez que o desafio está ligado com a qualidade da revelação,
Não importa a quantidade. Portanto, aqui, quando Allah fala de todo o Corão, ou fala de 10, ou fala de um surat, nem vale a pena tentarmos procurar, mas não, primeiro foi isto, primeiro foram 10, depois foi um. Não, não se preocupe com isso. Allah até podia desafiar com um versículo só, ou com metade de versículo. É a qualidade, que eles não vão conseguir produzir um Corão semelhante, um livro semelhante ao Corão. Isso está fora de questão. Então, outra questão é que algumas pessoas, e estes são orientalistas, diziam assim: bom, este desafio é um desafio que diz respeito apenas aos árabes, porque eles é que são os falantes da língua árabe. Portanto, não é um desafio para a humanidade. Se nós conhecêssemos o árabe, talvez pudéssemos produzir. Estimados irmãos, se os árabes, que são os donos da língua árabe, não conseguiram, agora você que vai aprender a língua árabe para depois responder ao desafio, não tem lógica. Mas só que o que eles não perceberam é que o desafio do Corão não se prende apenas com a sua língua, com o seu idioma, ou com a sua língua litúrgica, que é o árabe. Não. O desafio é no conteúdo, na qualidade, no conteúdo também. Portanto, aos árabes, eles podem ser desafiados na parte da língua. Aos não árabes, também são desafiados. Por essa razão, hoje conseguimos ver que muitas das descobertas científicas que são feitas nunca surpreenderam o Corão. Quando o mundo pensa que já atingiu uma nova descoberta, vai encontrar suas indicações no Corão. Não há como evitar isso. Então, aqui Allah subhanahu wa ta'ala responde a eles: olha, se vocês dizem que Muhammad forjou este Corão, então vocês também podem ir forjar. Vão lá forjar 10 surats para trazerem aqui. Wadu'u man istatu'atum, e peçam o apoio de quem conseguirem. Man istatu'atum, vão buscar apoio em qualquer canto. Estimados irmãos, digo-vos uma coisa: este desafio foi lançado há 15 séculos atrás, até hoje ninguém ousou responder. Até hoje, ninguém já produziu um livro igual ao Corão. Mas o desafio está aí, com tanta tecnologia que há hoje. Vocês já viram, estimados irmãos, o que é que os chineses não imitam? O que é que eles não imitam? Menos o Corão. Não há como. Wadu'u man istatu'atum min dunillah. Então peçam apoio onde conseguirem, excepto Allah. Porque Allah é o dono do Corão e Ele é que está a lançar o desafio. Então não vão pedir apoio a Ele. In kuntum suadiqin. Se o que dizem é verdade, se vocês estão certos de que este Corão não é palavra de Allah, então tragam um igual. فَإِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ. Então, se eles não vos responderem, isto é, os que acusam, quer no passado, quer no presente, os que acusam de que Muhammad alayhi salatu wassalam inventou este Coran, se eles não responderem ao desafio, فَعْلَمُوا سَيْبَوْا أَنَّمَا أُنْزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ, que este Coran foi revelado com o conhecimento de Allah. Este Coran não é produto de ignorância, é produto de conhecimento. O conhecimento de Allah está aqui. Parte desse conhecimento Ele colocou aqui no Coran Al-Karim. Unzila bi'ilmillah, com conhecimento. E de que não há outra divindade além dele. Aqui, quando chegamos a este ponto, as pessoas param para refletir. Realmente, 15, já passam
1500 anos, ainda ninguém respondeu a este desafio. Os que acusaram de que Muhammad alayhi salatu wassalam forjou este Coran não conseguiram apresentar provas palpáveis. Não há nada. E este Coran, na verdade, traz um conhecimento. Estimados irmãos, deixem-me só explicar um pouco esta parte do conhecimento. Os seres humanos adquirem conhecimento. Por isso, na escola, as pessoas até aprendem métodos científicos de pesquisa. O ser humano, como é que adquire o seu conhecimento? O conhecimento do ser humano é uma construção inacabada. Ele, a cada dia, está a construir. O que lhe parece verdade, hoje, amanhã, pode destruir por causa de novos dados que vão surgindo. Então, o ser humano constrói o seu conhecimento. Ele nasce sem saber. Depois começa a aprender gradualmente e morre sem nunca atingir o topo do conhecimento. Enquanto que o conhecimento de Allah no Coran al-Karim é um conhecimento já acabado, pronto para o consumo. Não é algo evolutivo. O conhecimento de Allah não evolui. O nosso evolui, porque a cada dia vamos descobrindo novas coisas. O conhecimento de Allah é um produto acabado. Então, quando Allah nos dá o seu conhecimento, quer nos poupar tempo, quer nos poupar esforço. Diz que em vez de vocês sofrerem, pesquisarem até chegar a este resultado, eu vou vos dar o resultado já pronto. Tome. O ser humano diz que nada, não acredito. Eu confio mais nos meus métodos. Então, começa, vai, sofre, tanto depois vem cair ali mesmo ou perto daquilo que Allah queria que ele chegasse. Uma vez aqui, demos um exemplo disso, que o ser humano sofreu tanto. As mulheres foram dando os filhos cada tipo de leite, que vinha da Holanda, vinha não sei da França, vinha de onde, vinha de Portugal. Este leite nido é bom para a criança, ajuda a crescer, este não sei... Mas Allah, há 1500 anos atrás, disse: "Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a." As mães deverão amamentar seus filhos durante 2 anos consecutivos para quem deseja completar a lactação. Deu leite de peito. Mas nessa altura, havia uma coisa, era preciso ser chique. Senão a Nana tem que manter a elegância. Então, essa coisa de amamentar filho era coisa de gente do campo. Agora, gente da cidade, da elite, não compra leite. Foram dando. Resultado. Depois de tanto sofrimento, hoje voltaram já para o leite materno. Que tal se tivessem logo aceito a recomendação que nos chegou de há 1500 anos atrás? Teríamos sofrido, íamos diretamente para o resultado. Outra coisa, Allah subhanahu wa ta'ala liberou a mulher de muitas responsabilidades exatamente para cuidar da criança. E nós achávamos isso uma tarefa chata. Mas como? Ficar em casa, cuidar da criança? Não. Nós somos mulheres emancipadas, evoluídas, já estudamos. Então a mãe vai trabalhar. E quem vai cuidar do filho? Diz que manda para a creche. Agora é a escolinha. Então manda para a escolinha. É por isso que você logo de manhã vê as crianças cheias de sono, estão a descer do carro, que nem pintos. Vão para a incubadora. Vão para ali. É verdade, as circunstâncias de hoje já não permitem a mulher cuidar do seu filho, porque tem que trabalhar. Então, trabalhe exatamente para sustentar o filho. Então, deixa o filho na creche de manhã ou na escolinha, lá vai. Então, trabalha 30 dias, depois recebe para pagar a escolinha. Até que está tudo bem. Mas o que é que se perdeu aqui no meio, estimados irmãos? Aquela criança que está ali a crescer, está a crescer fora do ninho. Não recebe o calor materno. Ele está ali, só conhece os amigos, conhece a senhora que cuida todos os dias,
dela. Ou se está em casa, só conhece a babá. Não é? Sente o calor dela, tudo isso. Então, no dia que esta mãe parar, querer já reativar as relações com seu filho, encontra um filho frio. Então corre logo para o masjid. Sheikh, não tem um duan aí, meu filho lá em casa nem me respeita, não tem consideração por mim. Sim, não tem consideração porque não lhe conhece. Eu trabalhei muito, tive que abdicar de muita coisa para o bem dele. Sim, ele também abdicou. Estimados irmãos, Musa alaihi salam, quando nasceu, Firaun estava à procura para matar. E Allah disse para a mãe de Nabi Musa: se temeres por ele, deita-lhe nas águas do rio Nilo. Mas antes disso, o que é que Allah lhe disse? Wa awhayna ila ummi Musa an ardu'ih. E nós inspiramos a mãe de Musa, dizendo-lhe: amamente o seu filho. Então ele amamentou, depois lançou nas águas. Firaun apanhou o miúdo. A criança está a chorar, porque precisa de leite. Firaun manda vir todas as senhoras do seu reino. Nenhuma conseguia amamentar Musa, que Musa rejeitava cada uma delas. Mas quando chegou a própria mãe e levou, sentiu o calor, imediatamente aceitou o peito dela. Porque já havia esta relação forte. Então, estimados irmãos, isto que acontece nos dias de hoje, não podemos responsabilizar apenas a mulher que deixa seu filho aos cuidados de uma escolinha, de uma creche, não. Mas isto responsabilizamos o próprio sistema que nós criamos, que não permite que a mulher fique em casa a cuidar dos seus filhos. Então, logo, o que é que acontece? Isto, na verdade, é um dos genocídios que a humanidade hoje comete, mas ninguém fala desse genocídio. Gerações e gerações vivem fora do ninho. O ninho onde deveriam encontrar o primeiro calor, os primeiros valores, a primeira educação, era no ninho. Hoje já não tem esse ninho. Cresce como um pinto. Só. Aí depois podemos filosofar, mas hoje estamos a sofrer as consequências disso. Estamos a sofrer as consequências disso. Então, é o sistema todo que obriga a mulher, porque não tem quem a possa ajudar, então ela é obrigada a ir trabalhar para sustentar a família, tudo, porque o nosso sistema não permite. Agora, o Islã primeiro cria o sistema, e dentro daquele sistema a mulher encontra todo tipo de apoio. Ela não tem que reclamar para educar os filhos. Então, é por essa razão que nós, quando vamos buscar o conhecimento de Allah, estamos a ir buscar um conhecimento já pronto para o consumo. E esse conhecimento não deixa estas lacunas que temos hoje. Então, depois destas evidências todas, Allah subhanahu wa ta'ala pergunta: Fahal antum muslimun? Agora, depois que já sabem, já têm evidências de que este Qur'an foi revelado com o conhecimento de Allah, de que este Qur'an não é produto de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, agora o que é que vos falta para vocês aceitarem e submeterem-se à vontade de Allah? Fahal antum muslimun? Tem que haver resposta. Vocês já se submeteram? Já abraçaram o Islã? Já aceitam agora? Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Esta é outra realidade que o Qur'an al-Karim aqui nos revela.
a importância do esforço no trabalho. Este versículo sugere uma coisa. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya, aquele que procurar pela vida terrena, wa zinataha, e pelos prazeres da vida terrena, nuwaffi ilayhim a'malahum, nós os concederemos tudo aquilo que eles merecem em função do seu esforço. Parece que temos interferências. Estamos a pedir aos irmãos, pois temos interferências. وَهُمْ فِيهَا لَا يُبْخَسُونَ, e eles não serão defraudados. O que é que este versículo está a sugerir, estimados irmãos? Este versículo sugere uma coisa. Allah subhanahu wa ta'ala decretou. Allah subhanahu wa ta'ala decretou que não haverá interferência nenhuma entre o esforço, a atividade que uma pessoa desenvolve e o resultado desse esforço, ou o resultado dessa atividade. Se você se esforça para realizar uma coisa, Allah vai te dar o resultado desse esforço, daquilo que você almeja. Nisso não há interferência nenhuma. Então, se você trabalha para o dunya, quer dizer, o teu esforço é para alcançar o dunya, então terás o resultado que combina com esse esforço. Se a tua atenção é para o akhira, também terás o resultado em função desse mesmo esforço. Se a tua atividade é para o mal ou é para o bem, o resultado também virá da mesma forma. Nisto não há interferência, porque Allah deu-nos liberdade de escolha. É por isso que diz neste versículo: Man kana yuridu al-hayata ad-dunya, aquele que pretender alcançar apenas a vida terrena, wa zinataha, e os seus prazeres, nuwaffi ilayhim a'malahum. Repare, nuwaffi, nós completaremos a recompensa, isto é, o resultado desse trabalho, nós vamos dar a eles de forma completa, fiha, wa hum fiha la yubkhasun, e eles não serão defraudados. Então não podemos pensar assim: nós somos crentes, somos muçulmanos, todos os dias adoramos Allah, mas não temos nada. Mas tu vais ver os países dos outros, nem são muçulmanos, não conhecem Allah, têm uma melhor vida do que nós. É o esforço. Eles têm, esforçaram-se. E nós temos o que temos, também porque nos esforçamos noutras coisas. Quer dizer, quando você encontra num país onde é normal um ministro, um vice-ministro, um primeiro-ministro, qualquer dirigente, porque agiu mal, não está a dar conta do recado, daquilo que prometeu cumprir com a Constituição, é comum ele chegar e demitir-se. Olha, eu não aguento este trabalho e não vou prejudicar a sociedade porque eu sou incapaz. Agora aqui no nosso país não se demite, é demitido, quer dizer, quando entra até a morte que os separe. Mesmo com sua incapacidade, não sei, não importa, ela é lá de ir. Estão a ver? Então, logo, este é o nosso esforço. Então vamos ter também resultado que combina com esse nosso esforço. E eles lá também têm um resultado por causa do esforço. Outra questão, estimados irmãos, nós gostamos muito quando viajamos para os países dos outros. Encontramos cidades limpas, mashallah, noutras terras as cidades são limpas. Aquelas cidades não são limpas porque há leis. Não. Aquela limpeza é uma questão de cultura. Começa lá, da base, começa de berço. Isto.
uma criança aprende a não deitar lixo no chão. Agora, você tem uma sociedade cá que ensina os filhos, quer dizer, a partir dos mais velhos até os mais novos, é normal deitar lixo. Você chega numa fila, você logo vai à frente. Você vai à frente. O que é que significa isto? Significa que aquele que está a tua atrás não é nada. Você que é mais importante. Isto é uma forma de corrupção. Só que nós habituamos a ver a corrupção no topo mais alto, que é ao nível governamental. Mas a corrupção está a partir da base. A partir da base, está lá. Então, não podemos reclamar. Hoje você encontra... A pessoa está no carro com seus filhos. Parou, abriu a janela, deitou a lata. Então, é uma questão de cultura. Nós gostamos de conviver com o lixo. Infelizmente, você encontra contentores que foram colocados para deitar lixo. A pessoa chega, deita no chão. Você olha, mas por que estás a deitar no chão? Se toda a gente faz, eu tenho que ser o único bom? É uma questão de mentalidade. Uma questão de cultura só. Então, nós nos esforçamos para as coisas negativas, então temos resultados negativos. Eles esforçam-se para coisas positivas, também têm resultados positivos. Allah não defraudou aqui a ninguém. A prova de que nós escolhemos isso é que a mesma pessoa que deita lixo no chão aqui, basta passar a fronteira, já é outra pessoa. Precisou de que lei? Só isso. Se apanha criança que é entulhada comida, não tem regras, come a qualquer hora, qualquer quantidade. Então, depois dali, este é um esforço, é um trabalho que a criança está a fazer. Também vai ter como resultado deste trabalho, também doenças indisciplinadas da mesma forma. Sem regras. Você diz que, não, meu filho, não, esta doença não é normal. Atiraram-lhe uma coisa, ou lá na escola, ou aqui a vizinhança não gosta do meu filho, então é feitiço. E nós gostamos muito disso. Quando não conseguimos fazer algo de bom, dizemos, não, estou a ser enfeitiçado. Também já vinha sonhando. Então você dorme muito. É o resultado daquilo que nós fazemos, estimados irmãos. Sobre este versículo, nós ainda vamos nos debruçar mais na próxima semana, inshallah, versículo 15 do Surat Hud. Mas vamos parar aqui porque já está quase já na hora, faltam 2 minutos. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.